Desenvolvimento, crescimento, progresso, criar algo novo. Gerar emprego para os sergipanos é o meu primeiro compromisso. Nosso governo vai pôr em execução um plano ousado de incremento da economia capaz de enfrentar a crise. E é daqui, da zona portuária de Sergipe, ao lado do Parque Eólico e da Termoelétrica, que começaremos a fincar as bases desse novo ciclo de desenvolvimento para o nosso estado. Venha comigo! Fábio vai implantar o Complexo Portuário Industrial de Sergipe para expandir a exploração do petróleo e gás. Vai atrair grandes empresas que usam o gás natural de maneira intensiva, ampliando oportunidades de negócios locais. Avançar na transformação de Sergipe num polo fértil e explorar o potencial geográfico favorável do nosso porto para expandir o comércio internacional e com as novas fronteiras agrícolas do país. Passando a pandemia, nós estamos tendo uma nova oportunidade. A oportunidade de mostrar a nossa força, a nossa pujança, a nossa garra. Para isso, nós precisamos da administração pública. Nós precisamos de pessoas que acreditem, que façam realmente a diferença. Fábio Tidieri, nesse caso, é uma pessoa que entende porque ele vive isso. Ele é do meio empresarial. Vambora, sinto sim! No curso desse desenvolvimento, precisamos integrar os jovens. Para isso, vamos criar o maior programa de primeiro emprego em Sergipe, vinculando a capacitação profissional do jovem nessas áreas à sua contratação pelas empresas presentes na cadeia produtiva. Fábio também vai fazer do próprio estado um agente direto da geração de emprego, absorvendo a mão de obra de cada local na execução das obras públicas estruturantes, como estradas, adutoras, barragens, e gerando emprego em todas as regiões. É o Avança Sergipe. É 5-5! É 5-5! Nós também vamos facilitar a vida do pequeno e do grande empreendedor sergipano. O Simplifica Sergipe vai reduzir a burocracia, criar um ambiente de negócio seguro e favorável e oferecer linhas de crédito para micro, pequenos e médios empreendedores através do Banese. Adriano tem o empreendedorismo na veia. Inquieto, está sempre buscando novas ideias de negócio, conciliando estudos e análises com a sua intensa rotina empresarial. Adriano é visionário e já está pensando e projetando o futuro dos seus negócios. Ele sabe que com a visão empreendedora de Fábio, Sergipe vai decolar gerando mais oportunidades, emprego e desenvolvimento econômico. Adriano está no modo avançar. Fábio vai transformar os distritos industriais do estado em centros integrados de indústrias, comércio e serviços. Vai reabrir as agências do Banese fechadas no interior, vai realizar concursos para o DR, a assistência social, as polícias e os bombeiros. Fábio 55, governador. Como vocês viram, nós temos as condições para superar essa crise e fazer Sergipe avançar no caminho do progresso para gerar empregos. Temos novas ideias e coragem para fazer diferente. E o mais importante, temos um povo trabalhador que só precisa de uma oportunidade. E eu quero ser para você essa oportunidade de trabalhar, crescer e se desenvolver. E peço a você também a oportunidade de governar Sergipe ao seu lado e mostrar que juntos a gente vai longe. Fábio é um homem coerente, competente, já se mostrou como deputado federal. Vai gerar mais empregos para os jovens. Vamos votar no cara. É o cara meu, o cara. É sangue bom, é do bem trabalhador. É Fábio 5-5, aperta o verde e confirma, ele é meu governador. Se liga aí, meu povo, aumenta o som do rádio pra Sergipe e avançar. Meu governador é Fábio. É Fábio. É jovem preparado, ele conhece nosso estado e já mostrou o seu valor.